Mas você deve estar se perguntando, afinal, por que nós precisamos entender como os golfinhos se comunicam? A pesquisadora Lucimere Pesaroglu, doutora em zoologia na Universidade Federal do Paraná, estudou os botos cinzas na região de Cananéia. Ela descobriu que, além de fatores ambientais como turbidez e maré, uma outra interferência dificulta a comunicação dos golfinhos: a influência humana. Ela explica que é importante entendermos como os golfinhos se comunicam, porque isso afeta a forma como nós, seres humanos, influenciamos no ecossistema marinho. Na região de Canané, que é uma área bastante turística, a gente tem muito tráfego de embarcações. E a gente percebeu que o ruído dessas embarcações afetam a quantidade do ruído no ambiente. E isso, mais tarde, pode levar a dificuldades na comunicação desses indivíduos. A gente já sabe que, por outros estudos, só a presença do barco influencia na comunicação, na vida desses animais. E agora a gente sabe que o ruído, também o som da embarcação, influencia.